Vamos entrar aqui no Carrefour Express e nós vamos mostrar para vocês os preços de um supermercado aqui na Europa, no caso, em Roma. Cara, Pepsi Latte, essa aqui são quantos ml? 330 ml, 39 centavos. Coisa que eles gostam muito por aqui, ó, tal do corneto, que é o croissant. Aí eles já compram prontinho assim, 1,65 com 6. Pão com chocolate, 8 unidades de panini a 2,29. 1,74, um pacotinho com 6 negocinhos desses. Café brasileiro, café arábico. 3,49. Um pacote de Oreo, né, em tubinho, 99 centavos. E esse na caixinha, 1,65. Cookie também, ó, da Milka, 2,35. Ó, pãozinho da Kinder Ovo, 2,99. Ração para gato, 79 centavos, 400 gramas. Aqui tem vários cereais, quinoa, eu acho que é milho, né? Esse milho, não sei se eu tô certa. Tem chia, um monte de coisa. Esse pacotinho aqui com 500 gramas, 2,49. Uma Fanta sabor laranja vermelha. Esse aqui também é uma Fanta diferente. Surpreendente limonada. Deixa eu ver, 1,39. Essa aqui que tem que 1,5 litro. Você compra vinhos na Europa, 1,25 €, 12,19, 2,79. Olha os valores. Olha que maravilha. Olha esse aqui que interessante. Você quer fazer aquela média, chamar os amigos, um pouquinho de cada coisa numa tábua, aí ó, 8 opções diferentes, aí, será que é esse aqui mesmo? Deve ser, né? Big Mix, é isso mesmo, 1,89, que maravilha! Ó, geleia tem de tudo quanto é tipo de sabor, tudo quanto é tipo de marca, uma média de preço ainda, 1,99, 1,89. Preço dos temperinhos, 2,30, 1,99, 1,59. Potinho singelo, pequenininho, pra você pegar aí o quê? Pro, pra praça assistindo... ali do Vaticano, esperar o Papa com esse potinho. Gostei, fechou. Eu ia comparar com o tamanho da minha cabeça, até distrair já. Vou levar, mesmo. Sessão de material de limpeza. Então, deixa eu ver. Esses aqui são tabletes de sabão. Tá vendo? 4,29. Aí já não tá baratinho, não. Esse aqui. O que é isso, gente? Ah, acho que é pra colocar em lava-louça, né? Esse aqui acho que é pra colocar em lava-louça. 1,69 kg. É, vale a pena. Vale a pena. Aí, ó. Desinfetante Ajax também tem lá no Brasil. 1,75, 1,29, sapólio. Isso aqui, ó, é tudo produto de salumeria. Olha isso aqui. 2 euros. 1 euro. Vai querer levar tudo. Pedação de pizza.
Trajadores. Olha o preço. Aí, ó, tem o iogurte do Mário também. Meu Deus, R$1,49. Esse aqui é cenoura, cebola e salsão, ou alho poró. Pode ser feito o mini poá, né? Que é a base de vários molhos aí. Ele já vem no kitzinho certinho, por R$1,18. Tem um potinho já com alguns legumes, verduras, cortadinhos, raladinhos, picados, lavados. R$1,78. Já pontinha, um molhinho, R$2,39. Ah, que tive aí, ó, R$2,59. Ai, gente, isso aqui é uma coisa, ó, que eu adoro, mas no Brasil é caro pra caramba. E olha os preços aqui, ó. R$1,98. R$2,98. R$1,58. R$1,78. Vontade de levar tudo. Gente, olha que coisa mais lindinha. Tomatinho pequenininho com cabo. E 250 gramas, tá R$1,48. 300 gramas, R$2,18. Então, eu comprei algumas coisinhas pra fazer um jantar lá no hotel. Um vinhozinho, ó, de €1,99. Comprei uma pasta com essa lata de tomatinho, 55 centavos, essa aqui. Um queijinho grana padano. Gastei uns €7 pra fazer um jantar. E você, amor, o que você comprou? Eu comprei coisas pra gente poder fazer um almoço agora na Praça São Pedro vendo o papo. Então eu comprei um legume, essa batatinha, um derivado de uma fruta, um cacau e um suquinho de cola pra gente. Saudável também. Bem saudável.